Jesus contou uma parábola que é conhecida como a parábola do filho pródigo. Você sabia que, na verdade, há dois filhos perdidos nessa história? Um filho saiu de casa e desperdiçou todo o seu dinheiro numa vida desregrada. O outro permaneceu com o pai, trabalhando diligentemente. Adivinha qual exemplo Jesus quer que sigamos? Acredite ou não, é o do pródigo. Depois de se rebelar contra o pai, ele voltou para casa com o coração quebrantado e humilde. Por outro lado, debaixo do exterior perfeito do filho mais velho, se escondia um amontoado escuro e canceroso de raiva e inveja, alimentado por expectativas ocultas e não cumpridas. Muitas vezes somos como aquele irmão mais velho. Externamente estamos seguindo todas as regras, mas internamente desejamos reconhecimento e pensamos que nosso trabalho árduo agradará a Deus. Precisamos ser rápidas em reconhecer nosso pecado, dizer como aquele filho pródigo: Pai, pequei contra o céu e contra o Senhor. Você ouviu Buscando a Deus com a Viva Nossos Corações.